Olá, meninas. Na videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer a tiara colorida linha Anne. Para fazer a nossa tiara, eu usei aqui três cores diferentes, são três tons em degradê da linha Anne, e você vai usar 15 gramas de cada uma das cores para produzir uma tiara. No caso dessa tiara aqui, eu usei um tom de pérola, de amarelo e laranja. E no caso dessa outra tiara, usei um tom de rosa claro, rosa chiclete e o lilás. Teci com a agulha número 2,5 e usei dois fios. Então, fui fazendo a tiara sempre com dois fios. Se você tece da mesma forma, no final você terá uma tiara com 6 centímetros de largura. Para fazer aqui o acabamento, eu usei uma tira de elástico de 0,5 centímetro. Ela é uma tira de 20 centímetros aqui de comprimento. Então, depois de pronta aqui com o espaço aqui do elástico, a sua tiara vai ter 56 centímetros de circunferência. Ela é um trabalho fácil de ser produzido. Depois de você fazer as primeiras carreiras, você vai entender como foi feita aqui as alças em V e depois fazer ela rapidinho. Ok, meninas? Eu acredito que não tenha ficado nenhuma dúvida por ser um trabalho fácil, mas caso você tenha alguma dúvida, se você me deixe uma pergunta aí nos comentários, que vou respondendo sempre que possível. Antes de iniciarmos a nossa videoaula, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal, clicar no sininho que tem logo acima aí da página, para que você receba todas as notificações e fique por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E quero também pedir para você nos ajudar a divulgar o nosso trabalho, compartilhando as nossas videoaulas em suas redes sociais e também curtindo, ok? Então vamos começar. Eu vou começar trabalhando com o tom mais claro aqui que eu vou fazer a nossa tiara. Então vou começar trabalhando com dois fios da linha Anne em um tom de pérola. A agulha de trabalho será 2,5. Então, eu começo prendendo o fio na agulha e vou fazer 18 correntes. Feita aqui as 18 correntes, eu vou voltar aqui na quinta corrente, depois da agulha. São três, cinco correntes aqui nessa quinta corrente. Eu faço um ponto alto. Agora faço duas correntes. Vou saltar cinco correntes aqui na base. Três, cinco. Nessa sexta corrente, eu vou trabalhar três pontos altos. Duas correntes e mais três pontos altos. Formando assim um leque. Agora faço novamente duas correntes de separação. Vou saltar três, cinco pontos de base. No sexto, eu faço um ponto alto. E na próxima corrente de base, faço mais um ponto alto. Então, fizemos aqui
18 correntes, voltei na quinta corrente e fiz um ponto alto. Então, com as correntes que ficaram viradas aqui, é como se eu tivesse dois pontos altos aqui no começo da carreira. Faço duas correntes, salto cinco correntes aqui na base, faço um leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos aqui na mesma corrente de base. Faço mais duas correntes de separação, salto cinco correntes aqui na base e finalizo com mais dois pontos altos. Então, ficou assim. Agora, para fazer a próxima carreira, eu faço duas correntes, viro o trabalho, passo para o próximo ponto de base, faço um ponto alto. Faço mais duas correntes de separação. Vou aqui nessa alça de duas correntes no meio do leque e vou trabalhar um novo leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Faço duas correntes de separação, vou aqui para o próximo ponto alto que tenho na base e faço um ponto alto nessa próxima corrente que tenho aqui, trabalho também um ponto alto. Então, vai ficando dessa forma. Faço novamente duas correntes. Viro o trabalho no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Faço duas correntes na próxima alça que tenho aqui no meio do leque, eu vou fazer um novo leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Faço duas correntes de separação, passo aqui para o final da carreira, faço um ponto alto no último ponto de base e também mais um ponto alto. Então, temos aqui três carreiras com a mesma sequência. Agora, faço duas correntes, viro o trabalho, no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Agora, nós vamos fazer oito correntes. Feitas as oito correntes, eu vou contar aqui um, dois, três pontos. Então, aqui nesse primeiro leque que eu fiz, eu vou passar minha agulha aqui pelo espaço no meio dele, volto aqui na base. E faço um ponto baixo para prender a minha alça. Viro aqui o trabalho e vou trabalhar agora aqui nessa alça de correntes e vou fazer 9 pontos baixos. São 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Agora eu vou alongar aqui um pouquinho a minha laçada, retiro a agulha dela, venho aqui no espaço que tenho aqui depois do ponto alto que eu iniciei a carreira, então passo a minha agulha aqui por esse espaço de trás para frente, pego a laçada e conduzo ela aqui por dentro. Fazendo dessa forma, você prende a alça de correntes aqui para depois ela não ficar se abrindo. Então, agora eu vou fazer aqui a laçada novamente na agulha, venho aqui no espaço que tenho aqui no meio do leque e trabalho um novo leque com três pontos altos.
duas correntes e mais três pontos altos. Agora eu vou fazer novamente a alça, então faço oito correntes. Feitas oito correntes, eu vou voltar aqui nesse mesmo leque que eu prendi a primeira alça, aqui no mesmo espaço, e faço novamente um ponto baixo. Viro novamente aqui o trabalho. E aqui nessa alça que eu fiz agora de correntes, eu trabalho novamente nove pontos baixos. Feito aqui os nove pontos baixos, eu vou vir aqui nesses últimos dois pontos que tenho na base, e aqui eu faço aqui novamente os dois pontos altos para finalizar a carreira, um em cada ponto de base. Então, ficou dessa forma. Você vai perceber que essa segunda alça aqui, ela sempre vai ficar com os pontos virados. Então, essa primeira alça, o ponto vai ficar aqui pelo direito, a segunda alça sempre vai ficar aqui pelo avesso. Ok? Para começar agora a próxima carreira, faço as duas correntes, viro o trabalho. No próximo ponto de base, faço o ponto alto. Faço as duas correntes de separação. Então, agora nós vamos voltar a fazer essa sequência que estávamos fazendo antes. Então, fiz as duas correntes aqui na alça, no meio do leque, faço um novo leque com os três pontos altos, as duas correntes e mais três pontos altos. Faço as duas correntes de separação, vou aqui nos últimos dois pontos de base e faço os dois pontos altos para finalizar a carreira. Um ponto em cada ponto de base. Então, ficou assim. Faço novamente as duas correntes, viro o trabalho, no próximo ponto de base, faço um ponto alto. E agora vou voltar a fazer aqui a minha alça de correntes. Então vou fazer aqui as oito correntes. Então você conta aqui sempre de cima para baixo três carreiras. Uma, duas, três. Então, aqui nesse leque aqui da terceira carreira, você prende com um ponto baixo. Vira o trabalho para a alça ficar aqui para sua frente e faz os nove pontos baixos. Feitos nove pontos baixos, você alonga um pouquinho aqui a laçada, retira a agulha, vem aqui nesse espaço que tem aqui depois do ponto alto que você iniciou a carreira, passa a sua agulha aqui por baixo aqui do espaço de trás para frente, pega a laçada e conduz ela por aqui, para que ela prenda essa alça e que ela fique aqui viradinha, sem virar depois. Agora aqui no meio do leque, você trabalha um novo leque com os três pontos altos.
duas correntes e mais três pontos altos. Agora faz novamente a próxima alça. Então, vou fazer aqui oito correntes. Volto aqui nessa mesma base que eu prendi a primeira parte da alça e prendo aqui com um ponto baixo. Vira o trabalho para a alça ficar aqui para sua frente. E agora trabalha os 9 pontos baixos aqui na alça. Feita aqui a alça, os 9 pontos baixos, você vai aqui nos últimos dois pontos que tem aqui na base da carreira anterior e trabalha um ponto alto em cada uma dele, em cada um deles para finalizar a carreira. Já finalizada aqui a sexta carreira, eu faço novamente duas correntes, viro o trabalho. No próximo ponto de base, faço o ponto alto. Faço duas correntes, passo aqui para a alça que tenho no meio, aqui do leque, e faço um novo leque. Com os três pontos altos, as duas correntes e mais três pontos altos. Faço as duas correntes e aqui finalizo a carreira fazendo os últimos dois pontos altos. Faço as duas correntes, viro o trabalho. No próximo ponto de base, faço o ponto alto. Agora eu volto a fazer aqui a alça. Então, faço 8 correntes. Viro o meu trabalho aqui de lado. Conto aqui os leques de cima para baixo: 1, 2, 3. Nesse terceiro leque, eu passo a minha agulha aqui pelo meio, pelo espaço do meio. Volto aqui na base dele e formo aqui um ponto baixo para segurar a alça. Viro a alça aqui para minha frente e faço 9 pontos baixos. Feitos 9 pontos baixos, eu viro o trabalho aqui agora para a direção correta, alongo um pouquinho aqui a laçada, retiro a agulha, venho aqui no espaço que eu tenho entre essa alça que eu acabei de fazer e o último ponto alto que eu havia feito, passo a minha agulha aqui pelo espaço de trás para frente. Agora pego a laçada e conduzo ela aqui por trás. Venho aqui agora no meio do leque e vou fazer um novo leque com três pontos altos, duas correntes. E mais três pontos altos. Agora eu vou fazer aqui a outra alça, então faço 8 correntes.
Venho na base do mesmo leque que eu prendi aqui a primeira parte do V. E agora aqui, eu vou prender a outra alça para formar a segunda parte. Viro aqui o trabalho para a alça ficar para minha frente. E novamente faço 9 pontos baixos. Viro o trabalho novamente para frente, vou aqui nos últimos dois pontos altos que tenho na base. E faço um ponto alto em cima de cada um deles, para completar aqui a carreira. Então, ficou dessa forma. Eu tenho aqui as alças formado aqui, formando os três Vs. Então, formei três alças e tenho aqui um total de 8 carreiras. Só aqui nessa primeira parte que nós vamos fazer um total de 8 carreiras para completar aqui os 3 Vs. Quando for com as outras cores, você vai ver que nós vamos fazer apenas 6 carreiras para chegar aqui nessa sequência dos 3 Vs, ok? Então agora nós vamos trocar o fio. Eu vou cortar aqui o meu fio, deixando a pequena sobra. Vou passar agora a trabalhar com a cor do amarelo. Então, sempre trabalhando aqui, vou tecer sempre com os dois fios. Então, eu vou fazer aqui uma dobrinha no meu fio amarelo. Vou desmanchar aqui essa última laçada que eu havia feito. Coloco aqui as duas laçadas na agulha, pego aqui o meu fio amarelo dobrado aqui na ponta, coloco ele na agulha e conduzo ele aqui por dentro para finalizar o ponto já com o fio amarelo. Agora eu vou colocar aqui na mesa, pego aqui a sobra do fio amarelo. A laçada precisa ficar aqui na agulha para ela não se desmanchar. Então, pego a sobra do fio amarelo e vou amarrar aqui na sobra do fio pérola, fazendo uma sequência de 3 nós. Vou cortar aqui a sobra do fio amarelo. Esse fio pérola, eu vou trazer ele aqui um pouquinho para o meio. Então, vou dividir ele aqui, os dois fios, separo um do outro. Pego aqui uma outra agulha de crochê e passo ele para um ponto aqui mais ao meio. Pego essa outra sobra e passo para um outro ponto aqui lateral ao que eu passei. Então, aqui, mais ao meio, é que eu vou fazer agora a amarração com o fio pérola novamente. Faço aqui a sequência dos 3 nós. E agora é só cortar. Eu vou fazer essa segunda amarração para que a sobra do fio não fique aqui na pontinha. Para quando você virar aqui para frente, você não correr o risco do nó aparecer aqui na frente. Então, virando aqui ainda na parte, nós vamos trabalhar aqui agora. Na parte de trás, deixa eu voltar o meu fio aqui. Então, tenho aqui agora voltado aqui ainda para a parte da frente, que foi onde eu finalizei aqui a última carreira. Então, faço as duas correntes, viro o trabalho,
No próximo ponto de base, eu faço o ponto alto. Faço as duas correntes de separação e aqui ao meio eu faço um novo leque. Com os três pontos altos, as duas correntes e mais três pontos altos. Faço as duas correntes de separação, vou para os últimos dois pontos de base e faço um ponto alto em cada um deles. Aqui, quando você estiver trabalhando com a sua tiara pelo avesso, você vai perceber que a sequência é sempre a mesma aqui no avesso: dois pontos altos, duas correntes, o leque, duas correntes e dois pontos altos. E na parte da frente, nós vamos criando aqui as alças em V. Então, faço duas correntes, viro o trabalho. Passo aqui para o próximo ponto de base e faço o ponto alto. Agora faço as oito correntes. Viro o trabalho aqui de lado, vou contar um, dois, três nesse terceiro leque, de cima para baixo, eu faço o ponto baixo. Viro o trabalho para a alça ficar aqui na minha frente e faço os nove pontos baixos. Feitos os nove pontos baixos, alongo um pouquinho a laçada, retiro a agulha, venho aqui. Depois do ponto alto, no espaço que tem depois do ponto alto que iniciei a carreira, pego a laçada e conduzo a laçada aqui para trás. Venho aqui no meio do leque da carreira anterior e faço um novo leque. Com o fio amarelo, eu vou fazer um total de seis carreiras, que no final nós vamos ter aqui ao meio a sequência das nossas dos nossos três vezes aqui com fio amarelo, da mesma forma que temos aqui com fio pérola. Então, aqui para completar essa carreira, eu faço novamente as oito correntes. Venho aqui no mesmo leque que prendi a primeira parte do V e prendo aqui com um ponto baixo. Viro a alça do V aqui para minha frente e faço os nove pontos baixos. Viro o trabalho aqui para frente, vou nos últimos dois pontos de base e faço aqui um ponto alto em cada um deles. Então, já completei aqui duas carreiras com fio amarelo. Eu vou fazer mais quatro carreiras. Lembrando que quando você virar aqui pelo avesso, você vai fazer os dois pontos altos, duas correntes, o leque, duas correntes e dois pontos altos. Quando volta para frente, você vai trabalhar aqui também a alça em forma de V. Então, vou fazer mais quatro carreiras e volto com você para trocar a cor do nosso trabalho. Já finalizando aqui a sexta carreira, com fio amarelo, agora eu vou cortar aqui o fio. Com fio pérola, nós acabamos fazendo aqui oito carreiras, mas nós temos aqui um total de três alças em V.
Aqui, com fio amarelo, para criar essas três alças, nós fizemos apenas seis carreiras. A partir daqui, agora eu passo a trabalhar com fio laranja. Então, eu fiz aqui a última laçada com fio amarelo. Eu vou desmanchar aqui essa última laçada, então, volto aqui a ter duas laçadas na minha agulha. Vou pegar aqui a ponta do fio laranja, lembrando que nós estamos tecendo sempre com dois fios da linha Anne. Então, coloco aqui o fio dobrado aqui na ponta da agulha e conduzo ele aqui por dentro. Então, finalizo a carreira com o fio laranja. Deixo a laçada aqui na agulha, vou colocar aqui na mesa. Pego a sobra do fio laranja e a sobra do fio amarelo e vou amarrar fazendo a sequência dos três nós. Feito aqui os três nós, eu vou cortar aqui a sobra do fio laranja. Pego aqui o fio amarelo, vou pegar uma outra agulha de crochê, trago essa sobra aqui um pouquinho mais para o meio. Pego aqui só uma ponta da sobra, vou passar aqui por um ponto de base lateral. E faço aqui a amarração fazendo os três nós. Corto aqui o excesso, a sobra aqui do fio amarelo, e agora vou passar a trabalhar com o fio laranja. Então, faço aqui as duas correntes, viro o trabalho para o avesso, passo para o próximo ponto de base e faço o ponto alto. Faço duas correntes, passo aqui para o meio do leque da carreira anterior e faço um novo leque com três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Faço duas correntes, vou aqui nos últimos dois pontos de base e vou fazer um ponto alto em cada um deles. Faço duas correntes, viro o trabalho, passo para o próximo ponto de base e faço o ponto alto. Agora, nós estamos novamente trabalhando aqui pelo direito do trabalho. Então, vamos formar aqui a alça dos V. Então, faço oito correntes. Vou aqui no leque, no terceiro leque, de cima para baixo, um, dois, três. Nesse terceiro leque, eu vou prender fazendo um ponto baixo. Viro a alça para minha frente. E faço os 9 pontos baixos. Feitos 9 pontos baixos, alongo um pouquinho a laçada, conduzo o fio, a agulha aqui, depois do ponto alto, antes da alça. Pego a laçada e conduzo o fio. Agora vou aqui no leque que tenho no meio e faço um novo leque. Faço os três pontos altos,
as duas correntes e mais três pontos altos. Depois que você faz as primeiras carreiras, você vai percebendo como é muito fácil para fazer a nossa tiara. Fiz novamente aqui oito correntes, volto aqui no mesmo leque que prendi a primeira parte do V e prendo aqui a segunda alça. Volto a alça aqui para minha frente e faço os nove pontos baixos na alça. Viro aqui para frente, vou nos últimos dois pontos de base e faço os últimos dois pontos altos para completar a carreira. Então, aqui nós já começamos já fazendo aqui duas carreiras com fio laranja. Eu vou fazer mais quatro carreiras com fio laranja, depois vou voltar a trocar novamente o fio. No caso aqui da minha tiara, eu estou trabalhando com apenas três cores, então vou voltar a trabalhar com fio pérola, faço seis carreiras, depois novamente seis carreiras com fio amarelo e mais seis carreiras com laranja, depois de completar essa sequência aqui. Então, vou completar mais quatro carreiras com fio laranja e depois volto a fazer seis carreiras com fio pérola, seis com amarelo e seis novamente com laranja. Então, vou completar e volto trabalhando junto com você. Já finalizando aqui a última sequência de cores, então ficou dessa forma. Nós iniciamos aqui com fio pérola, fizemos oito carreiras, depois com fio amarelo. Fizemos seis carreiras, depois mais seis carreiras com fio laranja, e depois fiz novamente seis carreiras com fio pérola, seis carreiras com fio amarelo e seis carreiras com fio laranja, ok? Então, aqui eu vou cortar o fio, deixando uma sobra. Então, você vai perceber que nós temos aqui uma pontinha aqui que nós finalizamos aqui, nós temos uma curva aqui desse lado. E nessa primeira parte aqui, ficou aqui com fio reto. Então, eu vou trabalhar para que ele fique parecido agora aqui com essa última parte. Então, vou voltar e vou fazer um pedacinho aqui com fio pérola. Para finalizar aqui a extensão da nossa tiara. Então, voltando aqui com o fio pérola, trabalhando aqui com os dois fios, eu vou prender o fio na agulha aqui. Eu tenho dois pontos e tenho aqui uma alça com cinco correntes. Eu vou voltar aqui nessa. Depois aqui dos dois pontos, eu volto aqui na segunda corrente. E vou prender o meu fio com um ponto baixíssimo. Venho aqui nessa alcinha aqui do meio, onde eu fiz o primeiro leque, e vou fazer dois pontos altos com as correntes aqui. Você vai perceber que é como se tivéssemos aqui então três pontos. Faço mais duas correntes de separação e faço mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço da base. E aqui na alça, novamente de correntes, eu venho aqui na quarta corrente, aqui na próxima alça, e vou prender o meu fio aqui, a laçada, com um ponto baixíssimo.
Então, ficou dessa forma. Criei um novo leque aqui nessa outra lateral. Então, se você observar aqui a outra lateral que nós terminamos agora, e nessa aqui também agora nós temos um leque. Ok? Então, vou cortar o fio aqui também, deixando uma sobra. Com essas sobras aqui dos fios, eu vou costurar aqui o meu elástico. Então, vou pegar aqui a sobra que acabei de cortar e passo aqui dentro da laçada e puxo para ela não se desmanchar. O elástico que eu vou utilizar é um elástico de 0,5 cm de largura. E aqui tem 20 centímetros de comprimento. Então, eu vou pegar esse elástico e vou colocar aqui uma pontinha na outra, sobreposta aqui, e vou costurar com agulha e linha. Com o elástico aqui já costurado, então ficou dessa forma. Eu vou vir aqui em uma das laterais. Aqui eu tenho a lateral que terminei com fio laranja, tenho dois fios. Viro a tiara aqui pelo avesso. Vou trazer aqui uma das sobras. Aqui mais aqui ao meio. Pego a outra sobra também, passo mais aqui para o meio. Vou pegar aqui as pontas e vou amarrar uma na outra. Para trazer esse nozinho mais aqui para o meio. Então, vou fazer aqui apenas dois nós, que eu vou utilizar essa linha agora aqui. Para costurar, então vou passar essa sobra aqui em uma agulha. Eu vou pegar o elástico, esse pedaço aqui que eu fiz a costura, eu vou colocar ele aqui na tiara e pego esse último leque que fizemos e vou dobrar aqui. Para aqui, essa parte que eu costurei vai ficar aqui interna para depois não ficar aparecendo aqui no acabamento da tiara. Vou pegar aqui um dos fios, trago ele mais próximo aqui para o meio e agora eu vou fazer a costura. Vou costurar apenas essa parte aqui, onde eu tenho aqui o leque. Quando você virar para frente, vai ficar dessa forma. Volto aqui com esse mesmo fio, reforçando aqui a costura. Como nós estamos trabalhando com o mesmo fio que temos aqui na base, depois essa costura não vai aparecer aqui, o acabamento vai ficar perfeito. Então, voltei aqui para essa outra lateral, onde nós começamos a costura, e eu tenho a outra sobra. Então, aqui eu retiro da agulha e vou pegar novamente aqui as duas sobras e vou amarrar uma na outra. Agora, eu faço aqui a sequência dos três nós bem firmes. Feito isso, é só você cortar o excesso. Costurada aqui a primeira parte, agora eu vou pegar aqui a segunda parte da tiara. Vou fazer aqui o mesmo processo para fazer a costura aqui com esse último leque aqui que nós tecemos. Então, vai ficar assim. Depois de terminar a costura, então ficou dessa forma, olhando aqui pelo direito.
Se você virar aqui pelo avesso, você terá essa visão. Então, realmente, a costura depois fica invisível. Vou virar aqui pra frente. Então, temos a nossa tiara já finalizada. Depois de pronta, aqui, contando aqui com o espaço aqui do elástico, ela vai ter 56 centímetros de circunferência. E 6 centímetros aqui de largura, ok? Então, nós temos aqui fizemos em tom de pérola amarelo e laranja. E temos aqui fizemos em tom de rosa bebê, rosa e lilás. Ok, meninas? Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula. Caso você tenha gostado e ainda não se inscreveu em nosso canal, eu quero convidar você para se inscrever, clicar no sininho para que você receba as notificações de todas as nossas novidades que vão aparecendo por aqui. E para nos ajudar a divulgar o nosso trabalho, eu quero pedir você para curtir as nossas videoaulas e compartilhar nas suas redes sociais, certinho? Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!